pensei pra ver mais um vídeo pra vocês, gente. Nós vamos gravar aqui mais um vídeo pro canal de Avaquim Live, gente. E hoje nós vamos trollar os interesseiros. Isso mesmo, gente. Vou botar aqui uma roupa. Me deixa ver. Vou botar aquela dali, gente. Essa daqui, ó. Peraí que está bugando. Vou botar essa de... Os meus óculos eu vou tirar eles. Deixa eu ver o que eu posso tirar. Aqui acho que mais nada. Roupas, cabelo. Cabelo eu vou botar esse daqui que eu nunca gostei dele, gente. Vou botar uma cor assim. Nossa. Não. Vou botar esse daqui, gente. Fica melhor, parecendo uma bruxa. Pronto. Vamos deixar só tirar aqui a rosa. Eita. É aqui no Space. Remover, vou botar... Não sei, gente, peso, eu acho tudo muito bonitinho. Muito bem. Características. Vamos aqui em cabeça. Então, gente, já que a minha cabeça tá perfeita. Né? Minha cabeça tá perfeita. Né, gente? Olha que menina bonita. Você quer ver o que essa moça quer, sim? Quero salvar. O que essa moça quer? Aí ela tá me convidando. A gente aqui, pro fim, eu vou tirar aqui as tatuagens. Mesmo que eu só tenho uma, mas tudo bem. Eu tô usando 4 agora. Olha, ela tá boa, tá? Gente, desculpa se eu estiver falando assim, meio esquisita. Vou fazer o quê? Vou botar esse daqui mesmo. Então, gente. Olha como ficou nossa bonequinha, gente. Não, vou guardar aqui a minha amiga. E depois já explico pra ela que... Gente, como eu ainda não sei muito bem, assim, meio editar vídeos e tal. Me dê uma chance, por favor, gente. Vamos lá, entrando. Quando entrar, eu já volto. Então, gente, voltei aqui. Vamos aqui procurar nossa primeira vítima. Deixa eu só carregar, gente. Mentira, que eu vim aqui e não tem nenhum moço. Não, é sério que eu vim aqui e nenhum moço tem. Pra gente, eu vou tentar fazer uma coisa. Aqui. Gente. Ah, entrou aqui um menino. David Gato Santos se juntou. Ele tá ali. Vamos ver se alguém vai adicionar ele aqui. Perfil. Gente, ele é solteiro. Se ele falar que tem namorada, ele nem na foto de perfil. Vou esperar ele fazer algum movimento. Pronto, vou falar aqui no privado. Oi, tudo bem? Você quer namorar comigo? Nossa, cara, eu tô fazendo isso. Ai. Ai, gente. Meu Deus do céu, que dedinho gordo.
Vamos ver o que ele fala. Gente, o tadinho do menino. Gente. Peraí, deixa eu só me preparar aqui. Que eu tinha preparado aqui uma menina, né? Acho que eu tinha preparado aqui uma menina. Me deixa só botar uma roupinha mais bonitinha nela. Vou botar esse shortinho daqui e esse daqui também. Gente, eu que sou mais agitada, né? Me deixa pôr as tatuagens de novo aqui nessa moça. Pronto, gente, ela já tá pronta praticamente. Vou só pôr a rosinha nela. Tô falando rápido porque é a vida e eu sou mesmo assim, né? Fazer o quê? Agora aqui no... Pronto, vamos lá continuar nossa saga de interesseiro. Adicionar mim. Desculpa, eu tive de pausar. Tudo bom? Vamos lá. Gente, peraí que eu não confirmei. Me deixa confirmar aqui, ó. Gente, ela é solteira, gente. Vocês estão vendo aqui no perfil dela. Não. Não dá que a moca. Não. Me deixa tirar a curtida. Depois eu tiro. Gente, eu até vou me sentar aqui na frente dele. Gente, eu acho que ele vai mudar ele mudou de roupa. Gente, eu tenho que ter cuidado pra não pôr aqui essas poses que eu comprei. Essas poses que eu ganhei ali do lobinho. Menino vai me responder, não. Ah, pô, gente, eu tenho que mudar a foto de perfil. Você pode ver. Sim. É melhor atualizar minha foto de perfil. Mini. Gente, quando ele não responde, eu vou nesse daqui, tá? Gente, liga no barulho de fundo, não. Eita. Oi, tudo bom? Gente, eu agora... acho que... Gente, ó como eu escrevo muito, né? Vou fazer o quê? Sei. Nossa, que ele tem em um relacionamento aberto. Não sei. Só que ele tem um relacionamento aberto. Gente, me deixa confirmar isso só. Ele tá escrevendo, só ver.
Sei. Moço, nem não me vai responder, não. Moço, você tá vivo? Você tá vivo? Gente, às vezes já tá com 10 minutos. Eu não saio daqui nem por sombras. Não, quer saber? Vou fazer vídeo mesmo, né? Fazer o quê? Moço, você tá me dando pontapé, tá? Vou ter aqui com meu amiguinho. Ai, eu tô nem aí pro vídeo. Ele fica 1 hora, 3 horas, 20 e tal minutos. Tô nem aí. Já volto. Gente, eu vim aqui ter com o meu amigo. Eu pensava que era uma menina no início. Oi, tudo bem? Quer namorar comigo? Vamos ver que ele tá editando de hoje. Hum. Gente, vamos lá, assim. Gente, Ciliana em terceira aqui. Se liga no interesseiro aqui, gente. Eu vou gravar 2 vídeos desse, né? Fazer o quê? Pra quando ele acabar de visitar, chega aqui, ó. Gente, tô prestes a passar pra nível assim. Tô com 200 de grana. Eu sou pobre, acontece, né? Quando ele ficar ali digitando, eu vou ganhando aqui coisas. Já volto. Ai, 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 menino, Avakin Life. Eu sou uma menina de 12 anos. Eu não vou jogar esse pop. Não sei, gente. Eu nem sei. Isso que nunca me vem nunca. Escreve quantos dias que eu tô. Quantos dias que eu tô no Avakin Life. Né, gente, eu vou, tipo, feliz. Como se eu não tivesse mudado isso, né? Olha pra minha cabeça que ocupa aquilo. Eu tenho 7 curtidinhas. Ah! Vamos lá. Já vou, gente, quando ele responder. Esperando faz 20 minutos. E o moço não se despacha. Lá, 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 lá. Então, gente, ele respondeu aqui. Ele tava assim, você acha que sou feio? E eles, não tanto.